Olha o que o Toninho vai fazer. Essa pegadinha tá bem bolada. Taca aí, vamos rir, vamos rir. Mija aí, vocês já me fritaram mesmo? Quase caindo dessa droga aqui. Escada tá... Ai, desculpa aí. Pera aí. Ô, você tá mentindo? Pera aí, c... Desculpa aí. Pera aí, campeão. E aí, como que fica? Calma, eu vou... Como o quê? Como o quê? Bandeja que caiu. A bandeja caiu, parça. Calma, eu tô aqui, eu vou falar. Então é sujar, mano. Desculpa, peraí. Tá bom. Peraí. Fica essa p aqui. Eu vou, a gente vai limpar. A gente vai limpar como? Calma, meu. Como, mano? Eu Aí, posso ó, limpar? Ai, meu Deus. Demorou, nem descarga dá. Essas pestes. Opa, pode mijar aqui? Nem mim que você não vai mijar, né? Mija aí, mano. Vamos mijar aí. Nossa, merda, vem aqui pro parque aqui, de vez de arrumar um empreguinho que é bom, não arruma. Na hora de... Que isso, Toninho? O cara não pode nem fazer Que foi? xixi à vontade, meu. Tá doido? Sujou todo aqui. Vem aqui, irmão. Não, pera. Fica aqui. Calma, deixa eu te falar, irmãozinho. Vamos falar o quê, mano? Vamos... Aqui, ó, que você me sujou todo aqui. E como que fica aqui agora? Se vira, você é quadrado? Você não é quadrado, irmão. Vamos lá. Vamos aonde? Conversar lá com o som pra... Quê? Lá. Conversar pra quê? Mas você me sujou todo aqui, vai ficar por isso mesmo. E você quer que eu faça o quê? Que eu limpo? Quer que eu limpo? Como é que eu vou te Nossa, limpar? tô sujando mais ainda. Então se vira, irmão. Vamos lá, então. Olha, essa pegadinha é legal, meu. Bem bolada. Gostei. Vamos rir, vamos rir. Ai, caçamba, vou trabalhar só, filho. E aí, ô? Desculpa aí, peraí. Não, Pera! me limpar. Peraí! Pera, caramba! Me limpa. Eu vou limpar! Me limpa. Pera! Vai, rapaz, me limpa. Desculpa, calma, meu! Ô, deixa eu falar! Aí, rapaz. Pera, tá bom! Aí, Ai! Oh, desculpa! Eu vou limpar! Bebê. Pode deixar passar? Vou sair? Olha lá. Olha agora. Passa aqui. É um doido esse Toninho, meu. Que bebê? É de bebê, ô maluco. Abre o olho, irmão. Ô, falei pra... Deixa eu te Bem explicar só. bolada essa Beleza? pegadinha. Bem bolada. Sensacional. Bebê. Olá. Pode passar, amor. Você deixa? Deixa, Posso? pode passar. Vai. Obrigado. E aí? Hã? Você pôs esse passa? O quê? Você falou que era um bebê. Eu falei? Você escutou algum choro aqui? falou bebê. Bebê querosene. Que bebê? Que bebê? Cara de pau. Palhaçada do quê? Palhaçada sim. Quer ir comigo? Eu moro sozinho. Vamos tomar um quisuco, nós dois, o querosene? Tá pronto, é o que eu falei pra você que é bebê. E é da amarelona, hein? O bagulho tá estralando, hein? Beleza? É nós que tá. Beijo, fui. Ai, vamos rir. Ó, mais uma. Bebê. Ah, obrigado. Posso? Pode. Obrigado, hein? De nada. Valeu. Lá vai ele, ó. Cara de pau. Tempo, mano. Todo mundo vai beber, mano. Bebida, você não tá vendo? Uma garrafa de quiço. Hã? Eu achei que era uma criança, por que eu vou dar lugar pra você? Você viu? Você escutou algum choro? Não é preferencial, não vou dar lugar pra você. vai lá pra trás, tá tirando. Não, peraí, não é tirando. Que nenê, moleque. Aí, ó, ia te chamar pra beber lá com nós. Tô fazendo churrasco. Por favor, É bebê. Ai, sensacional. Que Bem bebê? bolada, Você escutou bem algum bolada. choro, querido? Não, firmeza dele choro, não tô, mano. Não, tá bom. Beleza, então, firmeza. Vou beber o bagulho. Eu te chamar pro churrasco, já não vai mais, seu trouxa. Vacilão. Beleza aí, ratão. O bagulho vai ser louco hoje à noite, hein? Vocês vão ver o que vai acontecer. Bebê. Posso passar aí? Pode passar, por favor. Bebê. Pode ser ele E aí, Delicioso, beleza, mano? O bagulho vai ser louco hoje à noite lá, hein? deixa ele... Obrigado. O bagulho vai ser louco. Os malucos acendeu a churrasqueira era 11 horas da manhã, maluco. Você é louco, Joe? O bagulho vai ficar... Você é louco, cachoeira. Daqui a pouco a gente se fala. Você não falou que ia passar com o bebê? Isso aí é o quê? É uma manga sem caroço. Tá uma nova bebida, tá louco, velho? Achei que você tinha bebê que tá levando. Não, é bebê de bebida mesmo. Trouxa foi vocês que deixou passar aí. Você já pagou o leite? Vou levar... Ô, não, calma aí, deixa eu falar com vocês, mano. O que eu falei? Não, tudo bem, calma aí, mano. Posso falar? Dois trouxas.
Ô, Mateuzinho, não acredito, viu? Ah, não acredito, bebê. Eu não creio que você fez isso. Ai, meu pai. Ô, filho da p***! Caralho, mano, quem foi? Você tá louco, mano? Aê, mano! Sai daí, mano! Vamos rir no João Kleber Show! Sai daí, cara! Matheus, de novo. Você fez cocô de novo, querido. Ai, tem que trocar essa fralda. Fazer o quê? Essa é o c... do c... mano! Chega aí, mano! Ai, Matheus, eu não vou deixar você mais na sua avó, não. Eu não sei que papinha é essa. Olha como é que você tá fedendo. Tá feio aí também, hein? Cagão. É essa, mano? Tá de brincadeira, c****. Não, é zoeira. Só pode ser zoeira, mano. Meu pariu, mano. Quem foi? Quem foi? Já vi muito isso aí, já vi neguinho ficando na mão, viu? Eles ficam felizes quando recebe e você vai ficar... Olha o barulho. Tá com ela, irmão. Esse carro já foi batido na frente. Posso dar uma olhadinha no porta-malas? Pneu careca, como é que o cara vende um carro pra você com pneu careca? Olha aqui. Olha o que ele quer apanhar, só pode ser. 18.900. Ave Maria. É? Que isso? Ô, Ah, ô, mas moço, esse valor não... eu te arrumo por 15 conto. Melhor que Tá esse. bom, moço. Brigadão aí. Valeu mesmo, não vou querer não, tá? Obrigado, hein? Pode sim. Tá bom. Cheio de problema o carro aí, ó. Sempre é bom ter alguém aí pra... Que isso, meu? Que foi? Peraí, ó. É isso aí mesmo. Não, deixa eu falar com... minha venda, comédia. Ô, desculpa aí. Toninho gosta de apanhar, hein, meu? Vixe Maria. Olha o que ele vai fazer. Olha agora. Esse barulho aí é normal? Ué? O barulho desse carro não é normal. É que eu não entendo muito de O motor motor, tá chiando, mas... tá chiando. Tá? Olha, ele não aguenta. Ele não aguenta. Entendeu? Dá licença. Eu trabalhei já Não, com você bagulho. já trabalhou, mas aqui não é para o seu trabalho, aqui é o meu trabalho, tá ligado? Ó, Irmão, dá licença. Tá bom, ó, mostra o pintada motor. com pincel. É? Pincel, Dá viu? licença. Você tá ligado, irmão? Você tá dando uma dica. Ô, amigo, Vai dar uma me dica. mostra o motor aqui, por favor. Ó o Toninho falando, quer ver? Não, só o motor. Ó, eu tô fazendo um trampo aqui, dá licença, entendeu? Vale fora, depois Moço. eu falo uma moeda pra você. Aí, querendo me dar café Ô, pra mim irmão, no ô, final irmão, do ô, irmão, carro. ô, irmão. Outra, meu. Quanto tá saindo ele? É bem bolada essa pegadinha. 32? Nossa 32? senhora, 32 pau? 32. Vai Ele lá, vai apanhar. vem descer o bagulho lá, mano. Eu acho que eu não vou querer esse carro mais não, Não, tá vai, bom? fala com Desculpa. ela aí, mano. Não quero mais esse carro, não. O cara ficou furioso, meu. Vai querer alguma coisa pra comer? É de sempre? Aquela carne com batata. Você já veio aqui? Não, nunca vim aqui. Não, ele tá falando com o de sempre. Ele já veio aqui? Nunca peço carne. Não, com você é a primeira vez. Com você Comigo? Ele já veio aqui com outra? é uma morena uma vez. Você já veio aqui com outra? Ai, O que é isso, mulher, então? Ó, desculpa, gente, eu só me atrasei um pouquinho. Você trouxe empregada? Foi? Hoje? Empregada? carne com ovo. Cervejinha ele já pediu, é? Tia! Enfia essa carne com batata no cu. Ela tá bebendo a minha cerveja. Ele Mas você vai pediu que- pra mim, toda vez é a Mas mesma sempre coisa. bebe. Você não tem pra maluca? Moça. Opa. Tudo bom? Boa noite, tudo bem? Tudo bem? E aí, rapaz? Como é que tá essa força? Pede sempre hoje? Já veio aqui? Você não pede sempre calabresa cebolão? Não, calabresa.
Nunca vim aqui? Ah, não, verdade, eu tô errado, eu tô confundindo. É carne com batata, né? Eu vou mandar tirar a cebola que você falou que não... Semana passada você pegou carne com batata? Não, acho que não. Como assim não, pô? Você vem sempre aqui da caixinha em tudo? Oi, meu amorzinho. Quem é essa? Eu conheço você. Peraí, vai fazer como sempre. Não, fica quieto. Vai fazer como sempre, você que escolhe, ele paga. Você vai querer o quê? Amor, qual o problema? Ele veio com 2 semana passada, fica aí também. Não. Deixa com suco aqui. Você veio com 2 semana passada. Não, amor. É calabresa? Não foi autorizado. Não? Fazer só uma ligação aqui, tá? Ai. Ratão, eu passei o cartão aqui e deu a senha errada. Deixa eu falar com ela. Meu amigo, você não falou que a senha era 1314? Não quero saber, você não falou... Você gosta da sua vida? Você gosta da sua família? Qual é a porra da senha, pô? Eu vou tentar aqui de novo, meu. Que barbaridade, Ratão, qualquer meu. coisa, passa ele. Desculpa, passa de novo, não é, pô? Passou a senha errada também, aí não ia dar certo. Não autorizado outra vez. Não, seguremos. Dá um tiro no meio da cara dele. Na cara dele, eu falei, pô. Pensei que a outra trouxa? Esse caderno. Ó, passa Mais o Lego. uma coisa. Não passou? Não. Pareceu o quê? Não solicitado. Eu tô com cartão, vou ligar aqui. Só pra perguntar. Tô na rua, tô no corre. Tá no cativeiro ou não? Que isso, meu? Ô, Ratão. Não, tô nervoso. Claro que eu tô nervoso, pô. Quero que você vá lá falar com a vítima, pô. Tira ela, desamarra ela e pergunta, Aí, pô. Eu vou passar aqui. Se não passar, eu quero que você mate ele. Ai, meu Deus. Bem bolada, bem bolada. Moça, passa pra mim, por favor, de novo. Que moço? Passou aí, né? Ou não? Não, não passou. Você vai morrer hoje. Ixi, Maria. Não, moço, não, pera aí. Não, o quê, moço? Calma, quer levar, pode levar. Não, vou pagar. Eu não sou bandido pra levar sem pagar. Ah, é? Ratão. Passa o ferro. Passa o ferro. Primeiro arranca os dedos, depois a orelha. Não, pode levar. Pode levar mesmo? Pode levar. Eu não quero, ó. Eu não sou bandido pra levar sem pagar. Não, pode levar na cabeça, não, pode levar. Pode levar. É um cara de Porque isso aqui é pra me estudar. Ah, tá bom, pode levar. Ixi, Maria, Deus me guardava, mas Deus me livre. Tô doido. Eu não paro, Galdinho. Ah, show de bola. Eu vou olhar aí pra você. Tá. Beleza? Vamos rir no João Kleber Show. E aí? Então é o seguinte, a área aqui, os caras estão direto. Roubando. Aí eu pus o cadeado pra você, beleza? R$100 pra tirar. Vou dar pro meu marido, você tá Ó, doido? tô tremendo. Chama seu marido. Ai, que medo. Você vai tirar, Chama você seu vai tirar. marido. Não, Chama não, quem que pode você quiser. tirar, moço. Não, Moço, tira da minha moto. Não vai tirar, né? Não vai tirar. Quer que eu chame alguém? você fala, hein? Vou ligar. Alô? Felipe? Não, vou tirar. Vou tirar, vou tirar, vou tirar. Tirar. Calma, você é mais escandalosa. Escandalosa, hein? Nunca mais eu paro aqui. Vou dar uma vara pra você. Pá. Gosta aí. Aí. Vou olhar aí. Dá uma olhada pra mim, então. Vou? Dá uma atenção mesmo. Beleza? Valeu, obrigado, hein? Caramba, mano. Falou, vai na fé aí. Ai. Foi esse negócio aqui? Oi, confira lá, mano. Você não presta, mano. Quê? Pode dar só uma olhada e... O que foi?
Vamos tirar o negócio aí que eu tô com pressa. Tirar, mano. Você me dá 2 contos e quer que eu ainda tire o bagulho de você tá louco, mano? Metendo Ô, mano, louco. mas eu pedi pra você ajudar, eu te dei de boa ação aí pra você. Não, o bagulho, não. Não tem como tirar, não. Eu não vou tirar, não. Eu não vou tirar. Eu não vou tirar. Eu vou tirar. Calma, já vou tirar, mano. Calma. Deixa a chave isso aqui, mano. Chão. Vê. Que chave, maluco. Tá pedindo pra você tirar logo. Ah, calma, querido. Eu sei, eu não sei onde... Vamos rir no João Kleber Show! Aê, Toninho! Desculpa, cara. Desculpa. Antes, rapaz. Eu pensei que era o Toninho, cara, amigo meu. Toninho, rapaz. Desculpa, Toninho, rapaz. eu te confundi, irmão. irmão. Eu pensei que você gostava de um abraço. Que gostar o quê, rapaz? Eu pensei que era o Toninho. Eita, rapaz. Desculpa, velho. Ó, vai vendo, hein? Desculpa, mano. Presta atenção, tio. Ah, você presta atenção, o quê? Vai se lascar o quê, mano? Eu pensei que era o Toninho que gostava disso aqui. Ô, produção! Ai! Ah, mano! Mandinho! Ai, caramba, desculpa. Creio em Deus, pai, desculpa. Desculpa, eu confundi você, desculpa. Foi sem querer. Eu pensei que era um amigo meu. Calma. É que a gente cumprimenta assim. Tá bom, desculpa, velho. Pelo amor de Deus, me desculpa. Tem filho que gosta também que se cumprimenta assim. Não, ele, não você. Pelo amor de Deus, cara. Ah, cadê a paz do mundo? Cadê? Pode ir na paz, desculpa, cara. Ai, Mas você gosta também? Bem bolada, bem bolada. Juninho! Ai, bem, Deus, pai, desculpa. Nossa senhora. Eu pensei que era um amigo meu, a gente se cumprimenta assim, cara. Você é louco? Desculpa, eu pensei que era é meu, velho. A gente se cumprimenta assim, desculpa de verdade. Você me desculpa? Foi sem querer, desculpa de verdade, cara. Tá bom? Desculpa. Segue a sua caminhada aí. Ignorância, meu. Apaixonou que eu sei, né? Bom, beleza, meu irmão? João, o negócio é o seguinte, hoje é dia de compra e eu tô no mercado. O preço tá caro, hein, João? Mas eu vou pesquisar. Vamos rir, vamos Roda aí, rir. João, roda aí. João Kleber Show desse domingo. Pronto, o que você pediu tá aqui. Hã? Lá no fundo, eu já tô no caixa pra passar. Só um minutinho só. Ah, o quê? Doce de leite? Então tá bom, pega aqui, ó. Põe esse aqui aí, passa esse aí, dá licença. Hã? Geleia, pronto, quem mais faz? Meu amigo, não é seu, velho. Hã? Não é seu. Porque a minha mulher pediu agora, que eu tô no caixa. Man, ele tá pegando um negócio que é meu, cara. Preferência dele. Vai. Mas é eu que peguei, cara. Você pegou onde? Lá no fundo. Chama o gerente lá pra mim. Ô, fofoqueira, fica quieta aí, fofoqueira. O que você vai falar, vai? Você tem alguma coisa a ver com a encrenca aqui? Você é fofoqueira, você é fofoqueira. Quem que vai pagar? Deixa eu falar. Também, pronto aí, tá? Dá um negócio aqui. Por que você tá fazendo isso? Eu vou chamar o segurança, hein? Você tá roubando? O que você tá pegando? Calma. Quem que vai pagar? Quem vai pagar é o trouxa aí que pegou lá, meu. Aí, o que, rapaz? Ah, meu Deus, a mulher não me dá sossego, rapaz. Fala. Você no caixa. O que você quer? Hã? Lencinho pra vender? Tá, vou pegar. Dá licença aí. Isso, viu? Peraí, Isso aqui é meu. Não, por que seu? Dá licença, isso aqui é meu, eu paguei, é meu? Por que seu? Tava aqui É comigo? meu, não, eu paguei, é meu. Eu não paguei? Ele pagou. Não, eu pago o quê? Isso aqui é meu. De mulher. Ih, tá pra minha mulher aí. Pagou já. Pagou nada. Ele já pagou, Não bate nele, não. Não bate nele. Olha. Você viu que eu paguei? Eu também não paguei. Eu também não paguei. Tira a mão daí. Eu vou levar pra minha mulher. Eu vou levar pra minha mulher. Eu vou levar. Eu levo mesmo, tá bom? Meu Deus do céu. Pra guardar. Fala, o que foi? Mas você já pediu tudo isso daqui, meu Deus do céu, mas você é fogo, viu? Ah, brincadeira, viu? Então, você tá de brincadeira, né? Você tá pegando as minhas coisas, tiozão. A minha mulher pediu vassoura, pediu ração pros cachorros. Cinco cachorros. Não. Por quê? É meu. Eu paguei, acabei de pagar. Você pagou? Paguei. Você pagou, tá tudo bem, então. Porque eu acabei de pagar. Quem segura? Pode puxar o saco aí, rapaz. Dá licença, meu. Chama o gerente pra mim. Eu vou levar isso aqui pra minha mulher. Vai levar é nada. É ração pros meus cachorros. Tira a mão daí. Tira essa mão cheia de dedo daí, rapaz. Apaga isso aí, irmão. Pagar o quê, cara? Que foi, mano? Eu tô passando ali no bagulho, você fica panguando com o bagulho, querendo tirar. Eu não posso aparecer em lugar nenhum, não, Joe. Você tá tirando foto minha, caramba? Aqui conversando com a minha mina, você vem me encher o saco? Cadê? Você tá tirando foto minha? Nada, Tomar no
Beleza. Não, que eu não posso aparecer, fiquei com medo. Você é xarope? Eu vou dar um papo rapidinho pra você aqui, na moral, certo? Apaga o bagulho. Que apagar o quê, mano? Apaga o bagulho, você é louco, Eu mano? sou paparazzo pra ficar tirando foto, Que mano. paparazzo, mano? Tô passando bagulho, você fica pangona, eu não posso sair em foto não, mano. Rapaz. Deixa eu ver aí o Vai bagulho. ver o quê, tio? Não, mano, eu não Vai posso ver sair o em quê? foto não, Vai ver irmão. o quê? Não, eu não posso sair Aqui, não, essa mano. Aqui, ó, tem foto sua. É folgado, ver, é tio. folgado. Ah, não, mano. Vai tocar no meu bagulho. folgado. Não, desculpa, mano, é que eu tô devendo Demorou, pensão, demorou, mano. É isso aí, então. Ô, pensei que era, mano. Ô, firmeza, mano. Você é besta? Você é besta? Você é besta? Você é besta? Você é besta o quê? Você é besta? Você é louco? Ô, tá tirando foto minha? Você é louco, mano? Tirando foto? Ô, eu não posso aparecer na quebrada, não. Tô devendo pensão, ô xarope. Devolve aqui. Destrava aí. Mostra a foto aí. Você tá louco? Destrava aí. Destrava. Deixa eu ver a minha foto. Você é louco, Deixa eu ver. cara. Vai tomar no... Vê. Deixa eu ver. Não, aqui, ó. Tem foto sua, Ô, não, desculpa, mano. Tô Você é devendo louco. pensão, desculpa. vai devendo pensão na casa do café. Ô, é o xarope? Ó, mais Apaga uma, isso mais aí. uma. Paga o quê? Apaga aí, mano. Pra que eu tô passando, você tá tirando foto minha? Deixa eu ver aí como é que ficou essa Tem foto. que ver nada não. Você tá querendo foto minha pra quê, mano? Você é macumbeiro? Qual é que é a pegada? Vou querer foto sua pra quê? Deixa eu ver o bagulho, Não mano. vai ver nada. Deixa eu O ver a celular foto. É meu, não vai ver. Você tirou, mano. Eu passei aqui, deixa eu ver a foto. Ei, Deixa eu Bem ver. bolada essa Deixa eu ver aí. pegadinha. Muito bem bolada a Paga isso aí. produção. paga o quê? Rapaz, você tá tirando foto minha, Você mano? acha que eu vou tirar foto sua? Sou modelo, mano? Sou algum manequim de umbanda pra você tá tirando foto? Barrigona, isso é mesmo. Vamos rir, Por que você tá vamos tirando rir. foto minha, mano? Você é louco, mano? Foto sua, não foi a foto minha que eu tô tirando, ô? Tô tirando, mano. Tô vindo de lá, você tá aqui, pá, mano. O que você quer com a minha foto? Por favor, Hã? por favor. O que é? Sabe por que você tá tirando foto Você acha minha? que eu vou tirar foto sua? Deixa eu ver então, Barriga, deixa eu alta ver. essa barriga. Deixa eu ver a foto. Por favor, dá licença aí. É o quê? Apaga o bagulho então, só Por favor, apaga. por Eu favor. não posso sair em foto, eu tô Por devendo favor. pensão. O problema é seu, filhão, você vai... Apaga o bagulho. Vaza. Apaga o bagulho. Vaza. Então beleza, você não vai apagar? Tá, não vou pagar. Deixa eu pelo menos ver então. Agora, olha agora. Você não vai apagar? Não vou apagar. Beleza, você não vai apagar o bagulho? Não vou apagar, tio. Você não vai apagar? Não vou apagar. Tá bom.